Olha lá, ó. Eu já tô ajeitando a máquina aí, dando um trato. Aí no dia da cascareta pode quebrar. Ah, já vai pôr coisa nova, não tem problema, que a empreitada não vai ser fácil não, hein? Olha lá, bichona. Colocar o radiador, colocar novo. Olha lá, que beleza. Também que o cara é mecânico, velho, não tem pra lá, ó, é na hora, velho. Deu defeito, ferramenta tá no jeito. Ai que beleza, ó. 2 dias pra pescaria. Caminhonete deu um prego, o Jefão botou a mão na massa, desmontou, resolveu fazer o motor da caminhonete. E acabou com a rojada, hein? Não tá bom não, o motor não tá bom, vamos fazer o motor desse trem e vai nós aí chique, ó. 2 dias da pescaria. Chegou ontem, trabalhou de tarde, desmontou, já tá montando aqui no. Hoje aqui, tá? Pra depois da manhã nós vamos lá. Aê! Esse acabou com a arrumada, fala a verdade, hein? Ah, é qualquer um pra encarar uma bocada dessa, não, hein? Olha os arqueiros, ó. O que você vai fazer pra pôr essa corrente aí, companheiro? Ah, vamos fazer uma preparação pra ficar aí. Você é pra separar daí pano no pneu? Colocar na caminhonete aqui, se fosse isso aqui, isso aqui rompe as auroras. Vai cortar tudo. Jesus, tomara que não se usar, hein? Pra usar isso aí, já haja barro, hein? Esse aqui vai gravar no chão. É lá. Na roda, para o trem. Esse aqui? Grava assim na roda, né? E aí vai. O trem vai pulando e vai arregaçando tudo. Né? Rapaz, aí vira uma esteira. Ai que beleza. O Jefão turbinando a caminhonete. Olha lá que beleza. Tá se preparando pra sair depois da manhã. Rapaz, meu Deus. Acabou, pode falar pra você, corajoso mesmo. É isso. Vamos tá fazendo motor. Ah, fazendo motor da caminhonete. Pra pescar. Turbinando. E não vai poder passar no barro. Show de bola. Olha como os bonitos você vai ver. Onde é que colar, velho? Pensei que era só na tração. É 6. É? Só na roda traseira. Só na traseira? É? A gente vai dar lá. A gente vai dar lá. Mais pra alguma coisa, né, mano? O Marquinhos tá fazendo questão de levar? Ai que beleza, o bloco já tá montando aí, Jé? Tá montando já, mas já tá pronto. Ai, arruma hoje ainda, é isso? Hoje ainda. Ô louco, velho. Ai que beleza. Cabuca doido mesmo, olha isso. Louco, já colocou o cabeçote? Ô louco, velho. Olha que da hora. Chique mesmo. Vamos deixar as coisas do jeito mesmo, porque a bocada presepada vai ser meio que tenebrosa, não vai ser não? Quantos quilômetros tem de terra? 250 quilômetros. 250 quilômetros de terra. De atoleiro. De atoleiro. Chovendo. Quantos dias está chovendo aqui já? Mais de 20 dias já. Mais de 20 dias chovendo. Teve uma turma aí que estamos sabendo aí que não chegou, cortou para trás. Rapaz, mas nós vamos chegar, hein? Com Deus, nós vamos pôr Deus na frente. Caminhonete motor novo, nós vamos ter que chegar esse trem. Vou levar até um saco, uma bengala, se focar os carros, nós vamos de a pé. Vamos. Mas nós vamos chegar lá sim, se Deus quiser. Nós vamos estar gravando vocês as precepadas aí, tá bom? Vamos ver o que vai dar. Ajeitou agora, hein?
Ah, vamos ligar o trem, hein? Pode ligar? Pode ligar. Pode Tem ligar. Certeza que já tá pode, pronto? Pode estar partindo. Vamos ver esse trem. Vamos ver o motor zero bala. Eita, eita, o barulho. Olha, tareia pra caramba, hein? Uma barraquinha é boa demais.